minha galerinha, beleza? No vídeo de hoje, trazendo umas simples caixinhas de som para vocês aí, beleza? E você que tá chegando agora no nosso canal, o canal do FG Costa Som, desde já obrigado, beleza? Então galera, eu fiz essa caixinha de som, uma coisinha muito simples e fácil de estar fazendo. É só vocês quiserem saber a forma que foi feita, acompanhar o vídeo até no fim, para vocês verem a forma que ela foi feita. Beleza? Montada e tudo mais, forrada, ou eu ensinei a forrar, beleza? Então galera, se você quer um salve aí para vocês, seu amigos, parentes, deixa seu nome e a cidade de onde você mora, que a gente vai estar mandando um salve aí para você, beleza? E já aproveitando aqui, vou estar mandando um salve aqui para os nossos amigos Guilherme Afonso Caculi, Bahia, baianos. E também o nosso amigo Juan Victor, de Tucano, Bahia, ó, tá dando Bahia, gente. E para o Francisco de Tucano, Bahia também. O nosso amigo do Vitor Kaique, salve pra vocês todos aí, beleza? Se eu errei no nome, me desculpa, deixa nos comentários se eu errei no nome, que a gente torna mandar certinho, porque a coisa é meio difícil, mas não é difícil, né, galera? Então é isso aí, galera. E tá chegando aqui também, galera, pra mim aqui, ó, de Maranhão. Salve aí pros maranhenses, tá pedindo salve aqui para Maranhão e também para Colatina, o estado de Espírito Santo, beleza? E também chegou aqui, galera, deixa eu ver aqui, belezinha aqui, isso, Brasília, Distrito Federal, salve aí, beleza para vocês? Então aí, do Distrito Federal de Brasília, então galera, valeu, aquele forte abraço aí do FG no Costa Som para vocês. E acompanhe o vídeo aí até no fim para vocês verem a forma que foi feito, beleza? Então valeu galera, eu vou ficando por aqui, fui! Fala minha galera, beleza? Trazendo aqui para vocês mais um projetinho do nosso canal, o canal do FG Costa Som. E você que está chegando agora, seja bem-vindo, né? Então galera, eu tô aqui com duas chapas de papelão, né? Já com os desenhos alto-falantes, onde vai pôr as placas, a plaquinha aqui de codificador MP3, né? Beleza? Então galera, duas aqui à frente da caixa e o outro é a traseira. Então, como é tudo de um tamanho só, eu pus a medição aqui, ó, 10 centímetros de largura por 27 centímetros e meio de comprimento. Essa aqui é a parte traseira da caixa e a frente, beleza? Essa parte aqui, galera, é o teto. São duas partes, são duas chapas, o teto, certo? Ó, beleza? E duas de um tamanho só, porém daqui é um pouco maior, porque vai trabalhar em cima das outras quatro, né? Então, galera, são 10 centímetros de largura por 28 centímetros e meio de comprimento, beleza? Mais duas chapas aqui, que são os laterais, né? São esses laterais aqui para fechar a nossa caixa assim, beleza? São duas chapas, tudo um tamanho só, 10 centímetros de comprimento por 10. Então, ou seja, 10 por 10 é quadradinho, tá ok? E aqui a gente está com as duas chapas que são as divisoras do meio da nossa caixa, para dividir a nossa placa para os alto-falantes não dar mau contato. Então seja 9 centímetros de largura por 10 centímetros de comprimento, beleza? Então o nosso projeto é esse aí. A gente vai estar usando esses dois alto-falantes aqui que vocês já conhecem, 3 watts e 8 ohms, né? Muito bom, beleza? E também vou estar usando o nosso amplificador TPA 3110 de alimentação de 12 a 24, a entrada auxiliar dele, né? Entrada auxiliar aqui, beleza? Esses três aqui. Aqui a alimentação de 12 a 24. E aqui são dois canais, cada canais de 30 watts cada um, beleza? Temos aqui também o interruptor, né? Tá um pouquinho velho, mas tá funcionando. A gente tá vindo novo aí pra gente. Conector firme onde vai alimentar o nosso PIC e é onde alimenta a nossa placa com o amplificador, tá bom? Beleza? Então galera, eu já vou estar mostrando vocês aqui a minha plaquinha de decodificador MP3 que chegou, né? Aqui é o controle dela, todo mundo, né? A maioria já tem comprado e outros. Aqui o controle dela, não vem bateria, mas a gente compra a bateria fora aqui na lojinha e põe, tá ok? Então os chicotinhos, que é o auxiliar dela, né? Onde a gente vai estar ligando o nosso amplificador lá. Esses dois chicotinhos, esse esquerdo aqui, vermelho e preto é a alimentação, tá? E a nossa placa é essa aqui, galera. Então, galera, esse olho aqui é o sensor, onde o controle aciona, muda a função dela, né? Então, seja cartão, auxiliar, pendrive, Bluetooth e FM, tá? E ela é chique, né? Que ela tem essa parte aqui para mudar, mais moderna do que as outras pequenas.
eu achei muito bacana, né? Aqui é volume menos, aqui volume mais, mas mesmo assim também aqui é volume e você muda a música. Se você travar, é volume mais. Se você só dá um clique na música, muda a música aqui, volta a música. E aqui é pause e aqui é mute. Mute é para poder mudar as funções de pendrive, de cartão para FM e tal, essas coisas aí, tá bom? E aqui tá a nossa placa, vendo ela por aqui, beleza? Os dois chicotes aqui é a entrada de auxiliar. Esse vermelho é a alimentação. E é isso aí, galera, beleza? Então, galera, é o seguinte, a gente vai estar usando naquele, para colar esse papelão, a gente vai estar usando a cola cola Bond 20 mais, que é a mesma Tec Bond. Vamos usar uma pistola de cola quente. E também vamos usar um estilete, né? Beleza? E também, gente, a gente vai estar usando um pack de baterias feita aí, de bateria de notebooks, tá ok? Então, é só não estar aqui, tá guardada ali, esqueci de trazer ela, beleza? E a gente vai estar dando o início o nosso projeto aqui, beleza? Acompanhe o vídeo aí para vocês verem a forma que vai ser feita a nossa caixinha e também a montagem. E lembrando vocês que eu vou estar envelopando ela com IVA, beleza? Não sei a cor. Vamos lá?